Fruta. Agarrou, lascou. Aí, mas tem que ser mais difícil. Ir pra lá. A gente pagou. A gente pagou o Wi-Fi. Decisão segue recomendações. É bom, né? Dela, né? Uau. Obrigado. Manuela Castro. O pai dela não deixa ela vir pra cá. A mãe dela não. Ronaldo. Tá bom. Chega. Acabou. Ok. Uau. Uau. Vai devagar. A, B, C, D, E, F, G, A, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Oi. Boa noite.
Toda! Faz Toda. anos que a tal da Rebeca fez a passagem. É porque a de frente tem bilhete de volta e a cova que tu cai dentro é justamente da falecida. Foi de lá que aconteceu. Falecida. Essa história não é exatamente a mesma história do filme. E não Filme. é coincidência retada de acontecer. Arretada. É coincidência demais pra acreditar. Eu sei que é difícil. Eu mas sei. tentar sair daqui. Aqui. Vai apodrecer na cadeia. Por favor, Mary. Tu tem que acreditar em mim. Tu é a minha última esperança. Eu acho melhor a menina se embora, porque sua mãe não vai gostar de saber que você veio na cadeia visitar o abestalhado que tentou Tá escapar bem. dela. Eu tenho que ir. Minha mãe se casa hoje, eu tenho que me arrumar. Verônica. Não. Parabéns. Eu amei. Nem sempre se calcula o risco. Mesmo assim, eu amei. Desperdicei tanto carinho. Mas no fim. Vem, rebola, vem, rebola. Botica do caraca. Gente. Love burp. Later. Você veio pra vacinar. Pode deixar. Vou fazer vários vídeos rotando pra você. Tá bom? Beijo. Uau. Bom dia. Good morning. Valentina. Verônica. Acabou a coca? Não, tem mais coca ali no saco. Parabéns. Bom dia. A tropa do Badinho chamou pra piscina. Piscina. I don't know. Incomodado? Se muda. Vai tomar no cu. Piranha. Poderoso. Empresário. Eu sou foda. Milionário.
Sorry, I cannot. Não sabe. Mãe, eu te amo. I am a beautiful girl. Ronaldo, o Tirica Braibres, Ronaldo sabe. Magnus Roddy Simfer, Roddy Gabriels, Magnus. I like it. Obrigado. Thank you. Send the gift. For you. Today is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Manuela.
Eu acho, então tem um cheiro que fica muito forte. Tipo, se o arroto que eu soltei aqui, o cara que tava aqui sentiu muito forte o nariz dele. Obrigado pela curtida. Tirando. Thank you, Ronnie. De nada. Quem sabia? Minha casa não tem, né? Minha casa tem um quarto. Mas eu tenho um quarto só, entendeu? Mas é dividido, né, mano? É uma sala, um quarto. Sim, Washington, foi. Como você quer um gesto de presente? Tô não, meu bem. Ela na minha casa. Ai, queria falar não. Mas é aquela foto do iPhone, nossa, ficou bonita, hein? Qual? Eu gostei, ficou legal. Foto do iPhone. Ui! Você faz tudo. Thank you for likes. Hoje, Cadris. Cadê o Odi? Do you like? I can burp. Alex Tornezelo. Gente, eu tô sentada. Viva. Alex. Não sai assim, não. Boa noite. Obrigado. Tá bom. Cadê meus gringos? O ato é a roupa do idioma.
Boa noite, pessoal. E viola, mas lembra de Lady. I like burp. Você não tem vergonha. Pode deixar. Vou fazer vários vídeos rotando pra você. Tá bom? Beijo. Incomodado. Se muda. Vai tomar no cu. Piranha. Empresário. Eu sou fada. Milionário. Curte meu vídeo. Hein? Eu não sei o estado. Que isso, perdeu o fone? O meu fone. Eu não sei. Kelvin. Drive-thru. Cadê o pessoal?
Meu Deus. How are you? I'm fine. Good night, peoples. Yeah. Good night. Menina outra. Gente, eu... Fala, você veio. Bom dia. Good morning. Eu e ela se amando, rolando na onda de amor, não pensava que coisa tão bela. Eu e ela, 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 eu e ela. Nessa roda sorrindo, dizendo que o nosso amor é lindo. Eu e ela.
O Guilherme. Acho que foi 30. É isso, gente. Vai curtindo. Curte. Vai pegar feio. Vai caralho com dessa. Hello. I'm cooking burpee. Ronaldo. Yes, you like? Vou ficar peidando, peidei sem querer. Gabi RDPX. Ronaldo sabe. Sorry. Go. Balança, Glock. I don't expose me.